E o sorteio mensal do mês de junho é de uma Alpe Hidra do Deserto, lembrança e mais 10 facas Dopplers para 11 vencedores diferentes. Esse sorteio está avaliado em mais de 50 mil reais e para participar basta depositar no CSGONET usando o cupom SORTE e preencher o formulário, o link tá aí na descrição. Boa sorte a todos! Mas ele ganhou 100 dólares devido à vitória da Imperial ontem. Vamos depositar aqui na conta dele 100 dólares usando o cupom SORTE. Vamos lá, clã. Cupom SORTE, 40% de bônus. 100 dólares. 100 dólares vai virar 140. Ó, o Adriano pediu, tenta uma luvinha. Show, vamos tentar ganhar uma luvinha pra você aqui, hein? Pra cima. Eu acho que qualquer luva ele já vai ficar feliz, então vamos pela probabilidade. Mais caro, menos chance de ganhar. Mais barato, mais chance de ganhar. Vamos na moral, vamos tentar ganhar uma luvinha legal pra ele, mas que não seja tão cara. Como, por exemplo, essa luva aqui que eu vou provar pra vocês que é bonita assim que a gente ganhar ela pra ele. Ah! Pá. Mais ou menos, eu vou provar. Um. Eu acho feia? Não, você acha feia essa imagem aqui, mas calma que eu vou mostrar no servidor. Caralho, Adriano. 20, 79, 95. Meu Deus do céu, o primeiro tiro veio um 95. Pá. Beita. Pum. 96. 83. Caralho! Tá querendo pagar, clã. Pá. Pá. Pum. Tá, vamos lá. Agora vão ser três longe, velho. 25, 14, 76. Pá. O sonho, na real, do Skip, clã, o Skip Head, é bater no Skip Head, entendeu? Se a gente pega no Skip Head, é good. Então, tipo, não é que a gente tá só skipando o Head. A gente tá tentando também ganhar, é óbvio. 58, 76, 47. Caralho. Mano, tá difícil essa sequência de 3 sem pagar. Pá. Deita. Pagou! É isso que eu tô falando, clã! Pagar no Skip Head, pô! É isso que eu tô falando! O Dream é isso, pagar quando você tá skipando o Red. CSGO.net, cupom SORTE, 40% de bônus no seu depósito. Já vamos botar essa luva pra conta dele. Ai, coisa linda. E agora eu vou provar pra vocês que essa luva é bonita. Eu vou abrir ela no CS2, inclusive. Esses próximos Probably Fair nas caixas grátis. Porque muito provavelmente vai vir um monte de abalo agora. Porque acabou de pagar 1%. Também é só teoria isso, né? Pode ser que pague aí, ó. Ó o grito. É uma teoria, né? A minha teoria é que, tipo, depois que paga, é legal dar uma skipada, tá ligado? Pra dar uma resetada. Ó. Minha teoria é essa, tá ligado? Aí, ó, realmente. Não deu tão bom as caixas grátis, mas a gente gastou os Probably Fair de graça, digamos assim, né? Tentar fazer esse 7,53 vai dar 16% virar essa CZ, tá ligado? Ai, foi tão quase. Tá, agora a gente chegou no valor depositado, sendo que a gente já ganhou uma luva pra ele. O que eu vou fazer? Eu vou aumentar o lucro dele. A luvinha veio testada em campo, como eu já esperava. Muito show, vale 400 e poucos reais. Ele já tem faca. Ele tem um inventário bem legal, inclusive. Ele tem faca, ele tem Alp, ele tem USP, Eagle, M4. Ele tem um inventário bem foda. Mas que, é claro, cada centavo que a gente conseguir a mais pra ele, ele vai ficar super feliz. Tudo que vier é bolso. Acabou, coisa linda, é isso. Tá ligado? Ó, veio uma 5-7 legal, uma AK legal, 31, 29, essa daqui foi ruim, 73. Ganhamos o valor de outra luva, arriscar muito, entendeu? Deu bom demais, parabéns, viu, meu lindo? Só falta chegar a AK. Tá feliz, Adriano? O que importa é se você tá feliz ou não. Imagina, é 70, né? E beita. Nossa senhora. Ah! Ah!
Pô, essa conta aqui tá demais, hein, velho? Chegou a AK aqui também pra ele. Ó, com 4 Fnatic Paris 2023, 410 com mais 170, com mais 55, mais 18, mais 191. R$850 praticamente aqui pra ele. Vamos dar uma olhada, é claro, no inventário dele lá dentro do CS2, que é isso que a gente tá querendo. Guys, csgo.net, cupom sorte, 40% de bônus. A gente conseguiu ganhar a luva pra ele com 2 dólares. A gente ainda tava no bônus. Foram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 tiros de 2 dólares, que na verdade a gente tava skipando red, né? A gente tava skipando red e bateu. Coisa linda. Depois a gente abriu a caixa e ganhamos as outras skins pra aumentar o lucro dele. Vamos lá, o que que eu vou fazer agora? Vou abrir aqui o CS2 e vou dar uma olhada. Mano, esse adesivinho simples da Fnatic, que é o padrão, ficou good nela, não ficou? Sabe o que que ficou parecendo? Escrita japonesa, não ficou? Não ficou parecendo umas escritas japonesa, velho? Ficou doideira, mano. Ficou muito da hora. Ó, a famas dele aí. Isso daqui é aquele cara que quer fazer um adesivo de qualquer jeito, né? Tipo, ah, mano, quer saber? Eu nem ligo pro adesivo mesmo. O maluco fez uma assinatura toda feia. Caramba, clã! Os Katowice 2019, no CS2, quando raspava... No CSGO, quando raspava... Ficava a bolinha. Agora, no CS2, a bolinha não aparece mais. Ficou literalmente apenas a assinatura do maluco. Isso aqui eu não sei. Ficou literalmente apenas a assinatura. Top, hein? Float 0,24. A 5-7 é muito linda, velho. E agora a luva. Pelo amor de Deus, hein, Gaben? Eu fiz mó merchan dessa luva falando que ela não era feia. Ah, good, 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 float 0,35, good, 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 good. Se você não tá entendendo por que que a gente tá meio triste hoje, é que eu tô gravando esse vídeo, tô fazendo essa live no sábado que a Imperial buscou o AT, mas não deu. Aí a gente fica meio, né... Mas a gente fica muito feliz pela performance da Imperial de qualquer jeito. É isso, meus lindos, eu vou indo nessa. Um beijão do salão pra todos vocês e fui, tamo junto, man.